gente! Como vocês estão? Estão me ouvindo? Alô? Quem tá me ouvindo, comenta oi! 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 Salve, chat! Como vocês estão? Tudo bom? Tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais uma livezona! Que saudade de vocês, hein? Estão aqui? Estão me ouvindo? Alô, chat? Salve, salve! Vamos ver se a gente tá on, velho. Será que nós tá on? Alô, tamo on? Agora sim, agora eu tô vendo vocês, chat. Agora eu tô vendo vocês. Agora eu tô vendo o comentário de vocês. Deixa eu deixar o chatzinho aqui aparecer do meu lado. É pra vocês aparecerem aqui do meu lado daqui a pouquinho, tá? Vocês ficarem aparecendo aqui. Né? Tamo junto, sejam bem-vindos a mais uma livezona, velho. Livezona hoje mega, ultra, especial. Live de hoje, clima. Verão pro lançamento do EAFC Mobile. Senhoras e senhores, vamos jogar juntinho. Hoje a gente vai abrir os packs, vamos montar o nosso primeiro time e vamos conhecer o jogo pra ver como que ele tá, beleza? Então sejam todos bem-vindos, momentinho aqui da live. Vou tirar esses primeiros minutinhos só pra mandar um salve pra vocês, pra gente trocar uma ideia. Como vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo? Manda aí um oi no chat agora, tá? Todo mundo que deixar o like e comentar, deixei o like, eu vou mandar um salve, tá? Todo mundo que comentar, deixei o like, eu vou mandar um salve. Beleza? Só que deixa o like de verdade, não pode ser mentira não, tá? Não pode ser mentira não, velho. Eu já vou falar mais pra vocês. Ah, agora vocês apareceram, pô. Eu falei, tem que dar um tempo pro tempo que você já aparece aqui no chat. Ah, deixa eu tentar abrir essa garrafa de água aqui, peraí. Ah, deixei o like, ah, quero... Uou, tem 1.200 pessoas aqui, só tem 400 likes. Alguém tá mentindo. Alguém tá mentindo e não sou eu. Arrebenta o like aí, rapaziada. Vamos que vamos. Deixei o like. Salve Daniel. Salve Gustavo. Salve Leandro. Vitor, Gabriel. Dinamo. Enzo Caetano. Salve pra você. Muito obrigado por ter deixado o likezão na live do Mu. Tamo junto, é nóis. Valeu, Soninha. Valeu, Isaac. Valeu, Gomes. Valeu, Felipe. Valeu, Edgar, salve Guilherme, salve Antônio, Robson, muito obrigado pelo like, mano, tamo junto. Valeu, valeu, é nóis, pô, tamo junto demais. Obrigado pela presença de cada um de vocês na livezona de hoje. Vou explicar como vai funcionar, tá, a livezona pra vocês. Deixa o like, muito obrigado. Agora sim, ó, tamo com quase 1.000 likes já na live, yes. Deixa o like, quem não deixou o like, e vamos pra cima. Ó, mais um momentinho de salve e a gente já começa, tá? Lucena, salve ao Vini, Arlindo, ao Fábio Marques, ao Henri, ao Arthur, salve, salve, Arthur. Mikael, salve, Mikael, salve, Bernardo. Paulinho, salve, Pedro Otávio, é nóis. Muito obrigado, geral, rapaziada, tá na livezona de hoje. Então, deixa eu explicar pra vocês o que que vai rolar na live de hoje, tá? Live de hoje super mega especial. Live de hoje é um oferecimento do EAFC Mobile, tá, rapaziada? Então, o que aconteceu? Hoje lançamento, claro. Quero agradecer demais a galera do EAFC Mobile por sempre contar com o Muzão aqui pra poder transmitir em primeira mão tudo que há de bom. Lembrando que na temporada passada, no jogo passado, a gente fez várias lives de EAFC Mobile, né? No caso, era outro nome anterior. Então agora a gente, pô, vai embarcar nessa nova jornada, vamos conhecer tudo de novo do jogo, a gente vai disputar alguns jogos, enfim, vamos fazer, e eu vou contar todas as melhorias, porque eu estive, pra quem não sabe, rapaziada, a galera do UFC Mobile me levou pra Austrália, tá? Eu fui pra Austrália, eu vi koala lá, eu vi, como que é, aqueles outros lá, como que é, tem koala, canguru também. Então foi bem legal, e é claro que eu participei do evento, cara, que eu pude jogar o jogo de antemão, eu pude saber, né, as novidades e tudo mais. Então hoje eu vou falar pra vocês dessas principais novidades do jogo. Beleza, rapaziada? Fechou? Vamos começar a livezona de hoje, então? Bora! Quero ver geral comentando, bora! E nós vai que vai. Muito pra geral que deixou o like, ó, um beijo, muito obrigado de verdade, Deus abençoe a sua vida, obrigado por estar aqui na live do Muzão. 4 horas da tarde, livezona de hoje vai ser muito brabo, ó. Já tô com o meu celular em mão. Vou conectar aqui o cabo pra nós começar a jogar, tá? Eu já baixei o jogo. Você já baixou? Você já baixou? Não, eu quero ver. Se você já baixou, comenta aí pra eu saber. Você já baixou o UFC Mobile? Sim ou não?
Cara, eu vou, deixa eu fazer até uma enquetezinha aqui. Deixa eu criar uma enquetezinha pra ver se você já baixou o UFC Mobile, velho. Eu já baixei e eu vou jogar agora. Enquete. Insere uma enquete. Você já baixou o UFC Mobile? Sim. Não. Vamos ver. Sim, sim. Então a gente pode jogar junto, né? Vamos ver como que o jogo tá. Já baixei. É isso. Vamos que vamos, pô. Perfeito. O jogo tá maravilhoso. Mano, eu arrisco dizer que eu tô mais apaixonado pelo mobile do que, por enquanto, pela versão do coisa. Mano, o mobile tá muito lindo. O jogo mobile... Pra quem não viu, vai ficar surpreso agora, tá? Já vou abrir aqui, então, o game. E a gente já vai pra gameplay, tá, rapaziada? FC Mobile. Yes, sir! Estão preparados? Vem com nós, então. Deixa eu colocar aqui, ó. Vem com nós, então. Que está na hora. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nova temporada. Vamos começar a embarcar no FC Mobile! Olha que beleza, velho. Já estão aqui. Esse é o menu inicial. Ele segue o mesmo padrão do que a gente tinha, mas existem algumas mudanças. Principalmente na hora que a gente vem pro nosso time, pro nosso clube, velho. E como eu sou um fundador, tá? Eu tenho aqui jogadores, um jogador pelo menos especial, que foi aqui o Mukoko, 88 de ataque, então já vai dar uma ajudadinha no meu time, beleza? Tá aí o time pra vocês na tela. O que nós temos que fazer hoje... o que nós temos que fazer hoje é o seguinte. Nós temos que arrumar esse time aqui e tirar ele de 66 de overall e deixar um overall bacana, tá, rapaziada? Então é isso que a gente vai ter que tentar fazer hoje, tá? O mais bacana é que a gente começa... Caramba, a galera já começou a mandar mensagem pra mim. A gente tem as novidades também no vestiário, tá? Aqui eu consigo mudar os emblemas do time. Eu vou deixar o Newcastle, porque como vocês sabem, aqui no Mente, ó. Aqui no Mente, pô. Deixa eu deixar pra vocês aqui. Cadê? Pera que cortou. Acho que vai aqui e vai ficar cortado. É, não vou conseguir ver. Deixa eu só ver isso aqui. Câmera. Aqui, ó. Esse aqui no Mente, rapaziada. Sou muito fã do Newcastle. Então não tem como deixar fora... Vamos de Newcastle, tá? Então, nosso emblema do Newcastle. A gente tem também os uniformes que a gente pode alterar. Cara, eu vou usar o do fundação do FC Mobile, tá? Que eu ganhei por ser um fundador. Pra quem participou, quem tava ligado, também ganhou fundação do FC Mobile, tá? Então, já tô aqui com o FC Mobile, com o nosso uniformezinho. Tem como a gente mudar a logo da conta. E aí eu já não sei o que eu boto aqui pra gente colocar. Logo da fundação, será? Ah, eu vou ostentar que eu sou um fundador, tá? Eu vou ostentar que eu sou... Eu não sei vocês. Se vocês são fundadores, vem com nós. Se não for, você deu bobeira, cara. Eu sou um fundador, velho. Tá ligado? Eu sou um fundador. Yes, sir. Yes, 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 yes. Meu nome é Gabriel. Salve, Gabriel. Tamo junto. Cara, 3 mil pessoas na live já. Rapaziada, muito obrigado. É muita gente, velho. Brigadão, brigadão de verdade mesmo, pô. Tamo junto. Seguinte, cara. Vou pedir um favorzão pra geral que tá aqui na live agora. A gente vai fazer um mutirão do like pra comemorar lançamento do FC Mobile. Primeira vez que a gente vai estar jogando. Vou abrir alguns packs hoje. A gente vai tentar deixar esse time pelo menos com um overallzinho legal. Tirar tudo do bronze e pelo menos tirar tudo ouro. Já estaria bom, certo? Beleza? Então deixa o like agora. Quero ver geral esmagando o likezão. Quem puder, deixar o like e comentar aqui. Deixei o like... Vou ficar muito feliz, tá? Beleza? Vamos que vamos. Então eu vou tentar que eu sou um fundador aqui. Beleza, rapaziada? Show? Tá? Beleza. O que me mandaram aqui, galera, é que você precisa vencer a primeira partida pra reivindicar... Pra ser um bagulho dos fundadores, tá? E as recompensas dos fundadores, você precisa vencer uma partida. E aí, assim como eu, você pode ser um fundador. Eu já tinha jogado aqui pra testar, por isso que eu já sou um fundador e já tenho as recompensas do fundador. Beleza? Bola! A bola também, a gente tem a bola do fundador e temos a bola da Nike. Ó, eu vou deixar vocês comentarem agora. Deixa eu mandar um salve pra geral que tá aqui falando com nós. Lucas, muito obrigado pelo seu like, mano. Valeu. Ó, Júlio César, obrigado pelo likezão também. Canal Bizarro Gamer, obrigado pelo seu like, tamo junto.
Valeu ao Pietro Games, muito obrigado, tamo junto. Chat, deixamos a bolinha da Nike ou a bola do fundador? Comenta aí, fundador ou Nike, velho? Pô, essa bola do fundador tá muito bacana, cara. Mas essa da Nike também tá linda demais. Já tirei o Zico 91. Caramba, pô, tu é largo demais, pô. Você tá maluco, quem dera, hein? Salve, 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 Manuel. Tamo junto, é nóis. Obrigado pelo like. Vamos de Nike, será? Bola do fundador? Pô, eu curti dessa bola do fundador, hein, velho. Se pá, eu vou lançar o fundadorzinho aqui, chat. O que vocês acham? Nike, Nike, fundador. Vou deixar da Nike aqui, depois a gente usa do fundador, então. Gostei, gostei. Beleza, beleza. Temos emotes também, que eu ganhei alguns emotes por ser fundador também, rapaziada. Como, por exemplo, assim, ó. Empolgação. Achei bem legal. Deixa eu colocar aqui. Como que eu troco? Ah, tá. Pera aí. Eu vou trocar esse do gol. E vou... Rapaziada da casa. Vou colocar assim, fundação... E esse aqui. Confirmar. Beleza. Confirmadinho. Aparência. A gente também consegue mudar. Por exemplo, assim, ó. A gente consegue mudar os nossos jogadores, rapaziada, em tudo. Manga longa. Conseguimos deixar justinho o uniforme. Pra fora. Ou pra dentro, no caso aqui. Meia curta, eu vou deixar. E a chuteira, eu vou deixar a do jogador mesmo. Não, não. É. Sim, tá bom, né? Peraí que não salvou. Deixa eu fazer de novo. Manga longa. Ah, não. Tem que colocar sempre confirmar. Ah, tá. Entendi. Aqui, confirma. Pra dentro. E meia curta. Aí. Ficou um jogador antigo, tá ligado? Aqueles jogadores antigos. Numeração também. Como ele é o nosso... como ele é o nosso cara ali do ataque, vou colocar ele pra número 9, tá? Então, tá aí. Camisa 9. Olha que legal. Tá vendo? O bagulho do vestiário é muito bacana, velho. A gente consegue customizar... todo o nosso time, velho. Então, tá aí o nosso, por enquanto, o nosso time 66 de overall. E a gente vai ter que começar a mudar. Só que antes disso, antes de eu começar a mudar o time, velho, eu preciso falar pra vocês que nós temos agora, ao vivaço, o link pra você baixar, cara. Pera aí que tá meio coisado aqui. Deixa eu tirar o bagulho do... Aqui, ó. Do meu ladinho aqui, ó. Você tá vendo? Aqui você consegue já baixar o seu jogo. É só apontar a câmera do seu celular para esse QR Code. Apontou a câmera do celular pro QR Code, já vai, você já consegue baixar agora. Tem o link do Discord lá embaixo também. Eu já vou entrar lá no Discord para conversar com a galera que já faz parte do Discord da FC Mobile, tá? Então, ó, linkzinho aqui para você baixar. Aponta a câmera do celular agora ou vai aqui na descrição, mano. Corre começar a jogar, velho. Beleza? Só apontar a câmera do celular pro QR Code que tá aqui do meu lado, ó. Beleza? Show? Vamos jogar então, rapaziada? Ó, jogo rápido. Eu vou começar mostrando pra vocês aqui um pouco do treino do jogo. Que o jogo, ele já... Mano, ele mudou bastante, tá? Eu quero ver vocês comentando, sinceramente, que qual a opinião de vocês sobre o game. O que vocês vão achar. Eu, sinceramente, achei que o jogo tá muito lindo. Tá muito lindo. A jogabilidade tá muito legal. A gente tem até power shot agora no game, tá ligado? Ó, se você faz igual eu fiz aqui... Se você vai pro negócio de chute pro lado, quer ver? Deixa eu tentar fazer o drible aqui, ó. Ó, driblei, botei velocidade, chute pro lado, power shot! Tem até power shot no jogo, pô! Isso é muito legal. Novos dribles, novas animações, novos replays. Já ganhei uma moedinha aqui que a gente já começa nível 5 atingido, yes. Olha que beleza. Salve, salve, obrigado pelos 5 reais. Salve aí, GBR. Muito obrigado, cara, tamo junto. Rapaziada, 4 mil pessoas live. Muito obrigado geral que tá aqui com nós. Valeu mesmo, deixa o seu like. Quem não deixou o likezão, eu vou jogar contra vocês, tá? Então quem ainda não baixou, corre baixar agora pra gente jogar contra depois, beleza? Cara, cobrança de falta. Isso aqui é um bagulho que eu não sou bom, cara. Quem for bom e tiver alguma dica, comenta aí. Eu simplesmente não sou muito bom. Mas olha que legal que tá esse game, velho. Vamos ver se eu aprendo, né? Ó! Oh! Eita! Na gaveta! O pai é brabo, fala dele. Olha que eu falei que eu não sabia chutar, hein? Ó! Oh! Que isso? Ah, monstro, monstro.
Show de bola, velho. Mais 20 mil de moeda. Upamos de nível, nível 6. Yes! Mano, eu tô com bastante joia, velho. Deve ter alguma coisa de joia bacana pra gente fazer, né? Vou terminar o resto dos treinos aqui. O meu over já tá 87. Caramba, rapaziada. Como que tá o over de vocês aí? Caramba, eu tô muito atrás. Over 66 ainda, velho. Preciso melhorar isso rápido. Cara, deixa eu fazer aqui o que precisa fazer. Mano, olha essa gameplay, cara. Que bagulho gostosinho, velho. Mano, vocês têm noção que isso aqui é mobile? Eu tô jogando isso aqui no meu celular. Olha essa gameplay, rapaziada. Onde a gente chegou, rapaziada? Mano... Eu sou da época que jogo de celular era, tipo, bagulho painha, assim, sabe? Era jogo em flash. Mano, hoje a gente tem um jogo desse calibre, velho. Isso é muito massa. E eu tô upando, hein? Desbloqueio de finta. Vamos lá. 82 de overall, 74 de overall meu time. O meu time tá com 89... 73 de overall, 82, 113, impossível, 109. Cara, como que vocês conseguem pegar um... Como que vocês já conseguem ter um bagulho assim, velho? Você tá maluco. Ih, acho que chutei mal, hein? Ai, errei o primeiro. Olha que legal. Mano, esse jogo... Rapaziada, pra vocês, tô falando sério. Que isso, cara? Como que eu bato pênalti? Que isso, mano? Não, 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 não. Corta isso, corta isso, corta isso. Pô. Zero pontos, velho. Como assim, cara? Deixa eu chutar no meio. Impossível, né? Aí, ó. Mano. Puta vida. Fracassei, que é isso. F no chat, cara. Não tem nem como pegar sem de overall. Pois é, acho que os caras estão passando facão aí, pô. Acho que vocês estão passando facão, velho. Não, eu vou ter que fazer isso aqui, não é possível. Ué, cara, como eu não bati pênalti legal, não. Vocês viram, né? Bati mal demais. Tá, deslize pra acertar o alvo. Pô, mas eu tenho que deslizar mais... Ah, será que é mais... É mais forte, tem que ser um... Tá ligado? Tem que ser um... Ó, toma. Ó, ó. Ah, só que também tem que acertar o alvo, né, Mu? Não adianta fazer nada. Fazer forte pra cara. Como que eu acerto aquela gaveta, velho? Oh, agora sim, papai. Não, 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 não. Não, fracassei de novo. Tá, posso acertar ainda. Tá, beleza. Passei. Passei, mas... É aquele famoso passei de ano raspando, na média, tá ligado? Nossa, fui muito mal, ó. Anotado aí, eu preciso treinar pênalti, hein, cara. Caramba, fui muito mal. Beleza, terminei todos os intermediários. E agora eu vou falar pra vocês, rapaziada, sobre o jogo, cara. Baixa o jogo aí, é só você apontar a câmera do seu celular aqui, ó, pra esse QR Code. Link do Discord lá embaixo também, pra você participar da comunidade Discord. E vem jogar com nós, velho, beleza? Live de hoje é oferecimento aí do EAFC Mobile. Vamos receber aqui a nossa recompensa. Daqui a pouco eu já vou abrir os packs, tá? Então, pra quem tiver curiosidade pra ver os packs, pra ver o nosso time, por enquanto, é isso aqui, ó. Ó, ó. Ó o nosso time, por enquanto, velho. Ó o nosso time, por enquanto, ó. Ó. 66 de overall, tá? 66 de overall. Nós só podemos colocar fintas aqui pra melhorar, tá? Já tem um negócio de finta aqui que tá dando tutorial, tem como a gente alterar. Mas o nosso time tá bem ruim, tá? Mas eu vou melhorar, rapaziada. Confia em mim que a gente vai melhorar esse time. Confia, vamos melhorar esse time. O negócio vai ficar bom. Vai ficar bom. Tá. Parada brusca. Tem como alterar por qual? Deixa essa daí mesmo, por enquanto. A gente já vai alterar, tá? Meu já tá com 87 de overall. Caramba, pô. Vocês devem ter tirado uns jogadores massa, velho. Não é possível. Eu não tirei ninguém bom ainda, não. Tá, depois eu coloquei um jogo de habilidade. Desbloqueei aqui também, já consigo pegar essa recompensa. 60 a mais de overall. Vem um jogadorzinho pra melhorar nosso elenco. Tá. É. Tá, vamos fazer o jogo contra o Real Madrid aqui.
Olha, agora dá pra gente ver a gameplay, rapaziada. Agora o bagulho fica lindo. Estão preparados? Estão preparados? Eu não sei se esse aqui é o momento da Champions, tá? Mas... Não, esse puto da Champions é muito lindo. Mano, vocês têm que ver a atmosfera da Champions. Vocês têm que ver a atmosfera da Champions. Eu já vou mostrar pra vocês. Isso aqui é uma partida normal contra o time do Real Madrid. Por sorte, os caras estão sem o Vini Júnior, cara. Mas olha a gameplay desse jogo. Mano, vai dando Newcastle. Vitória mínima por um gol. Olha a gameplay desse jogo, mano. Esse jogo tá incrível, velho. Ó, olha isso, velho. Você tá maluco, cara. Esse jogo tá muito bom. Toma. Ó. Ó, power shot. Ah. Defesa tranquila na cara. Tiago, descantei. Cara, esse jogo tá muito legal, velho. Quando você perde um gol desses de tão perto assim, Vilani. Mas acontece. Gol? Que isso? Penal, juizão! Penal! Vamos! Putz, pior que no pênalti eu errei tudo, vocês lembram? Vocês lembram que eu errei tudo? Não, agora não erro mais. Agora não erro mais. Boa chance pro gol! Perdeu! Mandou longe! O que é isso, Caio? Essa é pra esquecer, isso, Vilani. Pegou mal demais que na bola. Que isso, cara? Que isso, velho? Power shot! Golaço! Fala nele! Vamos! Nosso primeiro gol no FC Mobile. E foi um golaço, velho. Que gol de pênalti o quê, pô? Nós temos que fazer a golaço, ó. Fala dele. Que isso! Olha que beleza, hein? Todos os ângulos pra você curtir! Chutaço de primeira do nosso atacante. Ah lá, que beleza. Rapaziada, deixa eu fazer uma pergunta pra vocês na sinceridade aí, mano. Esse jogo tá muito legal. Eu vou perguntar agora pra vocês, eu quero que vocês respondam sim ou não nos comentários, tá? Vocês querem que eu traga bastante conteúdo de FC Mobile pro canal esse ano? Sim ou não? Comenta aí. Ó, enquanto isso, eu vou fazer um driblaço, ó. Passei, lancei. Agora é o seguinte, ó. Agora é o seguinte, ó. Agora é o seguinte, ó. Ó, ó, de primeira. Fala dele! Bota a câmera 3, Muzão. Vou botar. Câmera 3. Ah, essa é a câmera nova, né? Essa é a câmera nova, né? Essa câmera é legal, essa câmera é legal, essa câmera é massa. Ih, roubei de novo, hein? Ó, driblezinho do pai. Aí a chapa esquenta! Ó. Parei, driblei. Lance. Golaço! Que isso, número 63! Fala dele! Sim, sim, sim. Pô, tamo junto demais, mano. Vamos fazer muito conteúdo sim de FC Mobile, que esse jogo tá muito legal, cara. Eu vou jogar o modo Champions daqui a pouco, tem o modo Champions League. Cara, o modo Champions League tá muito bacana. Vou deixar aqui o time jogando... Joga sozinho? Vamos ver se o time joga sozinho, ó. Enquanto isso, eu vou trocar uma ideia com vocês. Seguinte, rapaziada. Já vou abrir uns packs aqui, a gente já vai abrir uns pacotinhos, vamos deixar o time legal. Tá? Mas pra isso, ó, mais um gol, hein? Ai, perdemos. Eu vou pedir, mano, a gente tá com 6 mil pessoas na live. Eu vou pedir pra geral esmagar o like. A gente só tá com 2 mil likes só. Mano, 6 mil pessoas e 2 mil likes é muito pouco like. Quem não deixou like, deixa o like agora pra fortalecer aqui a live do Muzão, tá? Fortalece aí a live, pô. Fortalece. Deixa eu botar o cruzamento aqui. Ai, foi muito... Opa! Ainda dá? Ainda dá? Não, não dá não, não dá não. Então, pô, quem esmagar o likezão, comenta, deixei o like, eu vou mandar um salve pra geral aí que comentar, deixei o like, tá? Vencemos 4-0 o Real Madrid, velho. O time hoje rendeu bem abaixo. Beleza. Conseguimos completar. mil passe estrela. E o nosso nível foi pra nível 8. Que beleza, hein? Joias alcançadas. Tá. Desbloqueia após concluir todos... Eu tenho que escolher um time, um país? Rapaziada, que país eu escolho, velho? Deixei o like. Ó, muito obrigado ao Richard, Caio, que deixou o like. Valeu, Mairo. Valeu, Davi, que deixou o like. Vitor Hugo deixou o like. É nóis. Valeu, B. Valeu, Paulo Santos deixou o likezão. Valeu, Ralph.
Valeu ao Corinthians. Valeu o Vitor Leque, Pedro, Zeus, que deixou o likezão. Muito obrigado, geral. Beijo pra vocês. Mano, batemos o nosso recorde de pessoas em live, tá? Muito obrigado. Foram uma... ah, agora a gente tá com 6.300 pessoas. Vamos! Quero ver geral colocando foguinho no chat. Muito obrigado, velho. Nosso recorde de pessoas na live. Muito obrigado, geral. É isso aí, que beleza. Valeu, geral, mano. Fazendo história hoje aqui. Muito obrigado a você que tá assistindo aí. Tamo junto demais. Obrigado mesmo, rapaziada. Quem não deixou o likezão, deixa o like aí. Live de hoje muito especial. Estamos jogando aqui o UFC Mobile pela primeira vez, testando e tal. E eu, meu planejamento é fazer muito conteúdo legal de UFC Mobile esse ano no canal, tá? Muito conteúdo. Rapaziada, como nós é BR, vamos representar o Brasil. E eu vou escolher aqui o Brasil, tá? Então, recompensa garantida. Um jogador 80 a mais e um 70 a mais. Eu acho que eles são brasileiros, tá? É. Não, se pegar um brasileiro 80 a mais é legal, pô. Né? Vamos de Brasil? Vamos de Brasil então, velho. Vamos de Brasa então. Vamos de Brasa então. Muito obrigado geral aí que tá na livezona. 6.500 só continua crescendo. Tá crescendo, mano, porque vocês estão comentando, porque vocês estão dando like. Então, muito obrigado, rapaziada. Vamos que vamos receber. Ai, ai, ai. Quem será que vem? 80 a mais. Um 80 a mais é um bagulho muito legal, velho. Neymar. Gabriel Martinelli! Vale 296 mil! Vamos! Caramba, tá bom demais, cara! Tá bom demais! Tá, deixa eu já botar ele no nosso time. Nossa, cara, a gente já tá com 300k de dinheiro, velho. Caramba! Já podemos aqui desbloquear trocas. O que a gente consegue fazer aqui? Três jogadores pratas por um... E aí, meteu uma troquinha dessa ou não, chat? E aí, o que vocês acham? Bora tentar uma troca? Bora ou não? Tá maneirinho, Fifinho? Pô, tá maneiro demais o IFC, velho. Tá maneiro demais! Tá maneiro demais. Será que eu mando uma troca aqui? Sim ou não, chat? Comenta aí, deixa eu só pegar minha água aqui. Por enquanto, se você ainda não baixou, rapaziada, baixa o UFC Mobile, tá? O UFC Mobile tá totalmente de graça. É só você apontar a câmera do celular pra esse QR Code aqui, ó. Tá vendo aqui do meu ladinho, ó? A minha mão aqui, ó. Aqui, ó, na minha mão. Tá? Só apontar a câmera do celular ou descrição. Tá aqui na descrição da live, é só você vir aqui na descrição. Comentário fixado, tá em tudo que é lugar, tá em tudo que você precisa. E é isso, velho. Só vai. Eu vou mandar uma troca pra ver o que acontece, tá? Me desejem sorte, velho. Vamos lá. Cara, pode vir um jogador de 75 de overall a 89 de overall. Então a troca é pra ser boa, velho. Vou mandar a troca aqui pra ver. Jogador de boas-vindas. Dedinhos cruzados. Vamos lá. Tá bom. Fabrício Carvalho, 79 de overall. Tá bom. O que é isso aqui? O que se eu colocar ali, o que acontece? Ah, eu posso trocar por pontos? Não, não quero trocar por pontos agora, não. Pontos de boa-vinda? Não, também não. Tá bom. Única trocazinha, já deu boa. Vamos começar a dar uma ajeitada aqui no time, ó. Montagem automática, já entrou dois jogadores. Gabriel? O quê? Os caras botaram o Gabriel Martinelli na lateral de... Que isso, velho. Deixa eu botar você aqui, ô Gabi. Esse aqui eu troco. Não tem lateral direito nesse time, não? Lateral esquerdo. Mano, nosso time... A gente precisa mudar urgente esse time, velho. Se eu for pegar o time de vocês, eu tô lascado. Tô lascado. 7 mil na live! Caramba! Não para de crescer, o recorde novamente foi batido. Yes! Vamos, chat! Muito obrigado, geral, que tá aí com nós, velho. Que beleza, hein? Valeu, valeu, valeu! Deixa o like! Mano, recorde de... Recorde? É recorde! É recorde! É recorde, pô! Caramba, coloca na 4-3-3, musão. É, acho que eu vou mudar de formação, velho. Edição no time. Formação 4-3-3 ofensivo. Pão. Montagem automática. É, Gabriel Martinelli, o ataque tá ficando legal. Amor. Fabrício Carvalho de Armando. Legal, pô. Legal, tá bom. Vamos pra cima, pô. Valeu, rapaziada. Todo mundo tá aí na live. Estamos com quase 4 mil likes já. E vamos pra mais, hein? Ó, se geral esmagar o likezão, o YouTube vai entender que a live tá bombando, como ela tá de fato.
E a gente vai crescer ainda mais. Vamos tentar chegar a 10 mil pessoas hoje. Então deixa o like agora, vamos lá. Deixa o like aí, pô. O passe foi desbloqueado. Yes! É isso que eu queria. É isso que eu queria. O passezinho. Eu quero esse passe. Vamos coletar tudo aqui. O que, que nós vamos tirar de bom? O passe já está disponível. 130 mil. Ah, eu vi que era azulzinho. Só que depois eu fui ver o overall. O overall não é tão dos bons. Mas tá bom, né? Dá pra gente qualquer coisa mandar a troca, velho. Beleza. Eu já tô com o passe premium, né? Eu consigo pegar o Vini Jr.? Ele é o último? Sério? Caramba! Que maneiro! Cara, olha esse Vini, velho! Olha a qualidade gráfica desse Vini. Lembrando, rapaziada, esse aqui é um jogo mobile. Olha isso! Que surreal, velho. Olha onde a gente chegou, rapaziada. Olha que bacana. Vamos ver só a cartinha dele, eu ver ele, ó. Que legal. Cartinha dele e ele. Muito massa, velho. Tá. Beleza. Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Temos a loja, eventos ao vivo. Boas-vindas. Temos eventos de boas-vindas. Temos um evento grátis, ó. Podendo tirar alguns jogadores interessantes. Vamos abrir o nosso primeiro? Nosso primeiro pack? Nosso primeiro pacotinho? Vamos abrir? Vamos abrir, então. Me desejem boa sorte, chat. Deixa eu colocar uma musiquinha aqui de boa sorte. É agora, hein? Ah. Estou preparado, que comece a temporada. O pai vai brilhar. Vamos lá, primeiro, hein? O primeiro, hein? O primeiro! E vamos ver quem vem! 5 mil moedas, tá. Só? Não! Tá bom, tinha chance de tirar 5 mil moedas. Tá bom, tá bom, tá bom. Calma. Calma, esse aqui era o pacotinho grátis. Esse aqui era o pacotinho grátis. Calma, que esse aqui era o pacotinho grátis. Deixa eu ver o que mais que a gente tem de bom aqui, rapaziada. Ultra com desconto, tá? 50% off. O que que vem nesse pacote 50% off, velho? Oh, nossa! Nossa! É ele. O meu cascão favorito. R9 cascudo, ídolo. Nossa! Pelé. Olha que massa, velho. Poder ver o jogador aqui é muito legal, velho. Poder ver o jogador aqui é muito legal, tá? Mano, a gente tem alguns outros. Garrincha também. Olha o Garrincha aí. Que isso? Tá. Nossa chance nesse aqui. Recompensas possíveis, tá? Nós podemos tirar um jogador 80, 94 de overall, hein, rapaziada? 50 mil. Acho que vale a pena a gente tentar sonhar com desse daqui, hein? Tá com um descontinho legal. Né, não? Tá. Vou colocar aqui, vou ver. Deixa eu colocar uns pointzinhos aqui pra nós brincar. Tá, eu vou colocar aqui pra nós brincar, tá bom, rapaziada? Deixa eu só tirar aqui a tela. Ó, enquanto isso, galera, ó, vou colocar um dinheiro legal aqui pra gente fazer uma brincadeira na live de hoje. Então, quem puder, mano, a única coisa que eu vou pedir pra vocês é o seguinte, cara. Deixe o like aí pra fortalecer a live zone de hoje. A gente já tá com recorde de público. Quase 8 mil pessoas e 4 mil likes, tá? Então, pelo menos 5 mil likes. Quero ver 1000 pessoas deixando like agora. Todo mundo que clicar no like agora, eu vou mandar um salve. Tá? Então clica no like, comenta, Mu, deixei o like, deixei o like, deixei o like, deixei o like, tá ligado? E aí eu vou mandar um salve aqui do meu ladinho, ó. Dali, deixa eu comprar aqui os points pra gente abrir uns pacotes legal. Tá? Deixa eu só... Tirei a tela aqui pra não vazar meus dados, né? E aí a gente... Deixei o like, muito obrigado quem deixou o like, o Humbert Eloy. Valeu pelo like, pô, tamo junto demais. Valeu, me dá um salve, salve pro Ângelo, Gustavo, salve pro Miguel, obrigado pro seu like, tamo junto demais, Robson, Gabriel, valeu, quem mais tá aí, ao Fábio, Observador, ao Paulo, ao Vitor Hugo, ao
Família 136, Gabriel Rocha deixou like, é o César que deixou likezão também, muito obrigado, geral, esmagando likezão. Paulo Santos, é nóis, valeu Marcelo, valeu Vinícius, Nerd, obrigado pelo seu like, valeu rapaziada, um beijo pra geral, muito obrigado geral que tá aí na livezona de hoje. Beleza, já realizei a compra aqui, rapaziada. E agora a gente está com o malote! Estamos com o malote, velho. Cara, 20 mil FC points! Vamos! Tá, beleza, rapaziada. Cara, me desejem muita sorte, chat. Me desejem sorte, velho. Nossa, eu podia ter comprado outro, cara. Nossa! Tinha uma oferta limitada. Nossa! Fs no chat. Eu comprei o outro, tinha uma oferta que vinha o dobro de ponto, cara. Sempre veja oferta limitada, rapaziada. Não faça igual eu. Veja a oferta limitada, velho. Pacote comemorativo. Vou comprar um pacote comemorativo desse aqui pra ver. Vai, pra me alegrar, vai. 5 mil moedas. Ué, cara, é. Caramba, velho. Caramba, velho. Tá bom, tá tranquilo, tá tranquilo. Vamos lá, vamos aproveitar então as ofertas aqui, rapaziada. Temos um de boas-vindas ao UFC. 75 a 78 de overall? Não. Tô de boa. Tá, eu vou nessa ofertinha aqui, rapaziada. Ó. Vou fazer o seguinte, cara. Geral comentando. Boa sorte agora. Cara, nosso primeiro grande pack do jogo, tá? Pra gente começar a montar um time legal, pra gente ficar competitivo. Eu quero ver geral aí. Geral aí comentando boa sorte. Vou até colocar uma música de sorte aqui. Está na hora do nosso primeiro pacote. E a gente vai em busca dele. De um cara que eu tenho sonhado há 2 anos. Ronaldo. É impossível a gente tirar ele hoje? Impossível não é. É difícil. Mas nunca diga que é impossível. Nosso primeiro pacotinho está aberto. Senhoras e senhores, good luck. Thank you, bro. Thank you. Vamos lá, hein? Tá? Vem! O Icon de primeira! Vamos! Moleque! Vamos! Bola dele, pô! Bola dele, cara! Yes! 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 Deu certo, pô! 90 de overall. Cole! Na lateral esquerda, em inglês. Vamos! Lá, caramba! Yes! Bora! Que beleza, velho! Caramba! Pô, isso que é a sorte! Nosso primeiro, velho! Mais 83 mil de moeda. Caramba, já vou botar ele no time aqui, velho. Pô, se isso não merece seu like, eu não sei o que merece, rapaziada. Vou trocar aqui o nosso. Cadê o homem? Lateral esquerdo. Toma lá! Olha que beleza. É, só que o resto vocês não olham muito não, né, rapaziada? O resto nós ainda tá meio fraco, tá? 8 mil na live já. Valeu, rapaziada. Mais de 8 mil pessoas na live. Muito obrigado geral tá aí com nós. É o nosso recorde, tá? Esse é o nosso recorde de pessoas e uma live aqui no YouTube. Muito obrigado. Cara, fico muito feliz por 2 coisas. Primeiramente, por vocês estarem aqui comigo nesse momento histórico. Valeu, rapaziada. Um beijo pra vocês. Muito obrigado. Deus abençoe a vida de vocês. Queria agradecer demais você que tá assistindo. E também agradecer demais aqui a galera do UFC Mobile, tá, rapaziada?
A UFC Mobile entrou em contato comigo, me levou lá para Sydney, na Austrália, pude conhecer o jogo antes. Visitei lá o escritório da EA em Sydney. Muito bacana poder ter esse envolvimento e poder estar trazendo o jogo já no lançamento hoje com vocês. Cara, é muito especial. Valeu geral mesmo. Vamos lá e seguimos, começamos com sorte e não vamos parar. Pô, a gente tem, sabe quantos? É que eu não mostrei pra vocês quanto que eu tenho aqui, tá? Mas eu tô com uma grana legal pra nós fazer uma brincadeira bacana. Deixa eu ver se consigo mostrar, ó. Deixa eu tirar minha câmera. 17 mil points, tá? 17 mil FC points, cara. Fala dele. Tá bom pra vocês? Tá bom pra vocês ou não tá? Tá bom, pô. Deixa eu ver que acho que uma galera já tá tentando me mandar pra jogar junto. Galera, eu vou jogar, ó. Geral que tá querendo mandar pra jogar junto. Calma, não tem como eu jogar com esse time ainda não, pô. Esse nosso time cheio de bronze aqui, eu vou levar sacode de vocês. Eu sei que vocês são viciados, pô. Chat, esse pacotinho nosso deu sorte. Deu sorte e eu vou mandar mais um, velho. Ó, da última vez funcionou. Geral comentando boa sorte. Então geral vem de novo com o Muzão. Geral comentando boa sorte e nós vai pra cima pra mais um pack, velho. É mais um pack. Peguei o fenômeno. Ah, mentira, Júlio. Sério? Fala isso não, velho. Tá na hora. Da última vez deu sorte. Geral comentando boa sorte pra gente ter sorte. Vamos lá. Será que o raio cai duas vezes no mesmo lugar? Tá. Ah, não. Pô, a gente deu muita sorte da primeira. Tá, o raio não caiu duas vezes no mesmo lugar, velho. O raio não caiu duas vezes no mesmo lugar, mas era visto. A gente tirou um icon já logo de primeiro, nosso primeiro pack, velho. Tá, fundador, brasileiro, meio campo, o Fred, tá bom, pô, 87 de overall, não vou negar que é uma boa carta, e veio mais um goleiro, tá bom, 1 milhão ele vale, caramba, não, é boa sim, eu não sabia que ela era tão boa. Eu acho que ela é boa, sei lá. Não sei, né? E aí, chat, ela é boa ou não é boa? Comenta aí. É boa ou não é boa? Já tá aqui no nosso time, ó. Dá uma olhada aqui no Fred. É. Acho que é boa, né? É, o time já ficando mais interessante nesse momento. A gente já tem um goleiro aqui, o overall já vai pra 73. E vai ficando interessante. Vamos pra mais. Será que a gente abre outro pacote ou continua nesse aqui? Esse aqui a gente tá tendo sorte, né, rapaziada? Acho que continua nesse, né? Se ele não subir faltando 4 minutinhos... não vamos lembrar disso. Vamos deixar isso passar, rapaziada. Já foi a Copa, vamos só focar no que é bom. Vamos focar no FC Mobile, velho. Vamos focar no FC Mobile, tá? Vamos pra mais um pack, velho. Esse aqui tá no sorte. Vou continuar tentando pegar esses packs aqui. É demais, cara. Pô, muito brado, Vinícius. Pô, vocês que são demais, cara. Eu não faço nada. Mano, quem faz o show aqui é vocês, chat. A única coisa que eu tô fazendo aqui é fazer live. O show é de vocês. Quem tá aí na live arrebentando o like, quem tá aí assistindo, mais de 8 mil pessoas assistindo, é vocês. Vocês que são os brabos, tá ligado? Eu só tô aqui, pô. Né? Vamos que vamos. Vamos pra mais um packzinho. Tu vai tirar o Pelé. Imagine. Cara, galera do UFC Mobile, tá? Deixa eu falar um bagulho pra vocês aqui. Por favor, não me levem a mal, tá? Mas se por acaso saiu o Pelé, eu fico só de cueca na live. Nem que eu leve ban, tudo bem. Mas se vir o Pelé, eu vou ficar maluco. Vou tirar a roupa. Tá ligado? Não tem como, cara. Então, ó, pelo bem da parceria, né? Vamos ver. Mais um packzinho. Boa sorte, Muzão. Boa sorte. Vamos lá. Você vai conseguir tirar um cara brabo. 90 de overall pra cima. Ah, vamos lá. Putz, não tirei nada. Só tirei 200 mil moedas. É. Vamos pro próximo.
Não, a gente vai ficar com dinheiro legal. Em moedas a gente vai ter bastante moeda, bastante coins, né? Vamos lá. Fala pra mim. Caramba, velho. Mais um, chat. Mais um. Agora, hein? A música subiu, hein? A música subiu porque é agora, ó. É agora. Ah! Caramba. Calma. Não criamos pânico. Consigo abrir mais dois desses. Caramba. Vou tentar dar uma mudada aqui no time. É, já vai ficando... Tem só mais três jogadores bronze no time, tá ligado? Três jogadores bronze no time, velho. Vamos tentar dar uma disfarçada, rapaziada. Vamos pegar uns packs diferentes aqui pra gente, sei lá, né? Vamos ver o que tem de oferta aqui, velho. Tem esse aqui que a gente pode abrir... Que pode vir um jogo... Só pra gente dar uma disfarçadinha, cinquentinha aqui, só pra gente dar uma disfarçada. Só pro jogo, né, dar uma... É... Mais um, só pro jogo dar uma mudadinha, vai. Tá bom. Esse spec aqui não vem nada, não adianta. Esse spec aqui não vem nada, não adianta. Temos um pacote padrão aqui também, mas acho que não vale a pena. Mas eu vou abrir um só pra ver o que rola, tá ligado? Só pra dar uma disfarçadinha no bagulho, né? Não sei se vai vir algum jogador. 10 mil de moedas. Tá. É. O bagulho que vale a pena é aquele outro pack mesmo, rapaziada. Esse aqui é o pack dos brabos, tá ligado? Vou mais uma, e depois a gente continua jogando, depois a gente abre um pouco mais, tá, rapaziada? Tá, vamos lá, hein? Tá na hora. Geral agora aqui, comentando. Vai em fundação. Qual que é bom aqui de vir em fundação? Esse pacote 88,94? Nossa, eu posso mandar um desses. Caramba! Geral comentando boa sorte, e agora? O Pelé vem agora, velho. O Pelé vem agora, chat. Não é possível, velho. Vem Pelé, é agora, velho. É agora. Tá na hora. Vocês estão prontos? Fundação. É o goleiro. Tá valendo 1 milhão, pelo menos, né? Eu tenho mais 1.000 desses pontos, velho. Eu vou gastar tudo dos pontos que eu tenho de fundação aqui, vai. Tenho mais 1.000 desse. 1.300. 27 packs vou abrir de uma vez. Vou abrir 27. Agora eu tô bravo. Vou abrir 27 packs de uma vez. 27 de uma vez, rapaziada. Mostrar que é loucura. 27 packs de uma vez, cara. A nossa chance de tirar um jogador bom é muito baixa, velho. É muito baixa, velho. Agora vai? É, não sei. É baixo. A chance é muito baixa. Abre só um. De 10 em 10?
Tá. Vou abrir de 10 em 10, vai. Pera. Vamos lá, de 10 em 10, então. Os primeiros 10, senhoras e senhores, os primeiros 10. Tá. Um Peregrino 83 de overall. Morata. Opa! Caramba, deu boa, pô! Caramba! Tiramos dois jogadores 83, velho! Caramba, não! Ô, chat, tá bom, tá bom, tá bom. Gastamos só 50 naquele bagulho ali, velho. Toma! Toma! 79 de overall já o time, papai! Fala dele! Tá bom, tá bom. Deixa eu mandar mais um fundação aqui, vai. Gostei. Só que o problema desses meus pontos de fundação é que eu não tenho muito, tá? Bola pra lembrança. Ah, cara, uma bolinha dessa? 50 pontos uma bolinha dessa? É um jogador, né? Bastante que eu posso comprar aqui também de fundação. Roleta, elástico. Será que eu gasto tudo em jogador ou eu compro esses bagulho aqui, galera? Eu tenho 800 pontos só. Tipo, agora eu fico nessa. Eu posso comprar, tipo, calcanhar pra calcanhar, mudança de direção. Ah, eu vou comprar mais 10 desse aqui, vai. Vai sobrar ainda um tanto. Vamos lá, não sei se eu vou ter sorte de novo, tá? O quê? O quê? O quê? O quê? Fala dele! Vamos! Buscas 92, cara! Cara, como assim, mano? Que isso, velho? Como assim, cara? Que isso, chat? Que isso, cara? Simplesmente um Puskas 92 num pacotinho de 50! Num pacotinho de 50, velho! Você tá maluco, velho. Cara, e no momento que a gente bate 9 mil pessoas na live. 9 mil pessoas na live. Pô, rapaziada, muito obrigado mesmo. Essa live, de fato, está sendo histórica. Valeu, geral, que tá aqui com nós. Muito obrigado, você que tá assistindo. Ó, você pode começar agora, nesse exato momento, já embarcar junto comigo no FC Mobile. Vem com nós, rapaziada. É só você apontar a câmera do seu celular pra esse QR Code aqui do meu lado, ó, pra você fazer o download do jogo. Ali embaixo tá o link do Discord oficial, da comunidade oficial do FC Mobile Brasil. Vem com nós, esse jogo tá muito bacana e eu nunca tive um início tão bom, cara. Um início tão bom. Que bagulho surreal, velho. Surreal, surreal, cara. Muito obrigado, geral. Ah, link também na descrição, tá? Tem link na descrição, rapaziada. Tem link na descrição pra você baixar, caso você não queira... Ih, minha tela do celular bloqueou. Aí. Caramba, velho, tirei o Vlahovic ainda. Mano, eu tô sem palavras, velho. Eu tô sem palavras, chat. Ô, eu quero agradecer. Se tem alguém especial nesse chat aqui, é o cara que falou a seguinte frase. Mu, faz de 10 em 10. Se esse cara não fosse um monstro em falar faz de 10 em 10, a gente tinha se ferrado. Então você, eu não sei qual é o seu nick. Qual é o seu nome? Mas tu é brabo. Muito obrigado. Você fez eu ganhar o Puskas, velho. 92. Caramba. Mano, eu vou ter que... Nossa, o que eu vou fazer aqui com esse time agora? Ai, ai, cara. Nossa, cara. Surreal. 82 de overall já, velho. Caramba, mano. Ó o homem aí, ó. Simplesmente... O húngaro Puskas. Você tá doido, cara.
Que bagulho massa. Fui eu. Agora todo mundo vai falar que fui eu, né? Mas obrigado você aí. Galera, estamos quase 6 mil likes na live. Arrebenta seu like, a gente ainda tem mais uma grana que a gente vai continuar abrindo os packs aqui pra gente montar um time bacana. É, eu queria ver quanto que é que ele vale, velho. Tem como ver o valor dele no mercado? Não sei se tem, né? Eu queria ver quando... Ele... Apareceu o valor dele aquela hora lá que eu não vi qual que era o valor dele, tá ligado? Mas eu só tinha uma curiosidade pra ver quanto que ele vale mesmo, tá ligado? Não que eu queira vender, mas... Mano, bagulho massa esse bagulho da fundação, hein? Eu posso abrir mais 3 só, rapaziada. Será que compensa abrir mais 3? Será que compensa abrir mais 3? Não sei, velho. Tô nessa. O que a gente tem de dinheiro... Deixa eu só tirar aqui o bagulho aqui da frente, ó. A gente só tem 300... Tá vendo aqui os pontos aqui em cima, ó? Ó meu dedinho aqui, ó. Só temos 380 pontos. R$8 milhões ele vale? Caramba! O Puskas vale 8 milhões no mercado, velho. Tá maluco. 8kk, você tá doido. Ah, eu vou abrir mais 3 aqui. Provavelmente a nossa sorte já acabou hoje, tá, rapaziada? Provavelmente nossa sorte já... É, tiramos o Fred. Tá. Tá, o que eu vou fazer aqui, rapaziada, eu acho que... Eu queria comprar algum desses bagulho aqui, só que eu não sei qual comprar. Tá. Enfim. Eu vou nesse de 2.500 de novo, tá? A gente tem mais... Eu consigo abrir mais uns 4 desse, eu acho, tá, rapaziada? Mais uns 4, velho. Mais uns 4. Vou de novo. Ah, sei lá. Cara, eu acho que eu já esgotei... O meu problema é que agora eu fico com medo, chat. Eu tô com medo agora porque a gente já esgotou a nossa... Eu tô com medo de ter esgotado a nossa sorte. Qual é a sorte? Pô, eu tirei um cara 90 de overall, tá ligado? Tirei um cara 90 de overall e tirei o Puskas 92. Mas pode, a gente pode considerar pelo outro lado. A gente pode considerar que eu tô com sorte. Pode ser considerado que eu estou com sorte. Então vamos tentar de novo, pô. Por que não? Por que não? Eu estou com sorte. Eu já tirei 2 de 90 a mais. Eu vou pra mais um. Puta vida. Tá. Nessa não deu boa. Essa não deu boa. Essa não deu boa. Põe os reservas pra subir mais de overall o time. Sim. Deixa eu só fazer a montagem aqui. Temos mais um zagueiro. Não, os reservas já estão aqui, ó. Morata, Rafa. Tá legal, tá legal, tá legal. A gente pode fazer trocas daqui a pouco se a gente quiser também, né? Tá. Tem como a gente jogar com esse time aqui já? Bora fazer o primeiro jogo, rapaziada? Bora a gente fazer o nosso primeiro jogo? Vamos testar esse time aqui na prática pra ver? Duelo de ataque? Vamos fazer um duelo de ataque aqui pra gente dar uma olhada? Bora fazer um duelo... Eu quero ver esse Puskas nesse ataque. Irmão! Ai, ai, cara. Ah, esse aqui é só treino. Tá, mas tudo bem, já tá valendo, pô. É, a gente vai jogar contra o treinador FC. É, só pra treinar, mas enfim. Vamos tentar aqui o passe. Nossa, o time já muda totalmente, velho. O time já muda muito, cara. Au! Caramba, paulado. Tá, não era esse chute que eu queria. Era um power shot. Mano, esse power shot tá muito legal, velho. No Puskas. Power shot, Puskas. Caramba, que golaço! Esse aqui é só uma do trem. Esse aqui não tá valendo, né? Só pra gente treinar mesmo. Caramba. Como eu perdi esse gol? Bola enfiada no meio. Bom. Tira os reservas pra valer mais overall? Tá.
Caramba, o goleiro é bom, hein? Caramba. Mano, o power shot é muito gostosinho de chutar, tá ligado? É muito bom, cara. Cadê o drible? Eita. Cara, que adiantada é essa? É, eu tinha que botar o elástico aqui, rapaziada. Seria bom eu conseguir comprar aquele bagulho de elástico, eu acho. Seria bom eu comprar o bagulho de elástico, tá ligado? Botar um drible de elástico aqui pra gente poder ter. Se pá, a gente gasta um dinheirinho no elástico. Elástico é sempre bom, velho. Beleza. Era só um treininho pra gente ficar pronto pro bagulho. Tá, já sei. Pode me botar pra jogar online, papaizão. Vamos fazer nosso primeiro jogo online, rapaziada? Bora? Primeiro jogo online, hein? Pra quem quiser enfrentar o Muzão, busca agora, ó. Estão buscando adversário. Encontramos alguém. É o... Sal! Sal, se você estiver aí na live, tamo junto, irmãozão. Como dar o push shot? Arrasta pro lado direito o negocinho de chute, tá ligado? Arrasta pro lado direito que ele vai dar boa. Ó, nosso time com Puskas. Nossa, nosso time tá muito bom. Vamos ver o do cara. É... Ele tem o Hagi ali na minha armação. O Maicon também. Só que, pô, nós tem o Puska no ataque, paizão. Ó, ó. Ó. Toma! É power shot nele, papai. Vem, vem. Ih, 1-1. Ah, não. Vai, Gabriel. Vamos, Martinelli. 2-2. Ih, rapaz. O jogo tá pegado, hein? Ah, não! Boa, boa, boa. O bagulho já tá colocado, velho. Nem é tão power shot, né? Mas colocadinho mesmo. Ah, não. Eu devolvi tudo errado, Muzão. Aí não. O que você fez? Tá, 4-3. Vamos lá. Não posso ficar perdendo ataque. Sem perder chance, Muzão. Fred, faltando 4 minutos. Toma, fala dele, ó. Fala do Fred, fala do Fred. Falta com o Puska. Ih, jogadinha ensaiada aí, ó. Ninguém esperava por essa! Todo mundo esperava o chute, o pai tirou da cartola, ó. Toma! Enfia essa bola. Perfeito. Puskas, power shot agora. Agora é a hora do power shot. Ai! Que isso? Que isso? Que isso? 7-5, mano. Perdi 3 grandes chances, velho. Fui brincar. Fui brincar, o cara pode empatar. Yes! Ah, fala dele! Primeira vitória! Vamos, cara! Tem que respeitar, pô. Tem que respeitar, pô. Olha lá, ó. 1000 moedinhas. Toma. Já subimos de rank, hein? Toma, toma, toma. Beleza. Deixa eu ver que a gente desbloqueou aqui já, rapaziada. Eu já vou tirar os reservas lá pra gente ganhar mais over no time também, tá? Boas-vindas. Vou comprar o bagulho de elástico também lá que eu falei pra vocês que eu ia comprar. Você roubou, mano. Não consegui fazer nada. Eu não roubei nada, não, pô. Que isso, pô. Não fala isso de mim, não. Tá, deixa eu ir na loja aqui rapidinho. E a gente vai comprar o bagulho, tá? É, fundação elástico, né? Cadê elástico? Elástico tá aqui. Beleza. Tá, já temos um elástico, rapaziada. Tem mais algum que é legal a gente comprar de drible aqui? Cortar de calcanhar, mudança de direção, fingir chutar com corte. Esse parece ser interessante, hein? Qual que é bom aqui? Live gravada? Não, pô. Live é ao vivo. Não tem time BR, velho. Não, não tem. Fingir chute com corte pode ser uma boa esse pai, hein? Mano, salve, sou seu fã. Salve, João Lucas! Mudança de direção é bom? Vou confiar, hein? Tá. Temos 80 pontos, dá pra comprar mais um packzinho aqui, velho.
Vai que, né? O quê? Caramba, no nosso último! Robertson, vamos! Cara, eu tô muito sortudo hoje, velho! Cara! No nosso último, velho, cinquentinha pra acabar. Que massa. Tem time BR sim, vê lá depois. Tem time BR sim, sério? Aonde? Cara, ele vale 1 milhão. Cara, eu tô muito sortudo hoje, velho. Aonde que vocês falaram que tem time BR, velho? Aonde que eu consigo ver? Onde vocês estão falando isso? Ah, na Libertadores, sim. Desafio diário da La Liga. Monte seu time. Legal, hein? Tem alguns desafios diários PVP. Condição. Ah, eu consigo participar, hein? Ah, se eu chegar na final eu ganho. Legal. Pô, legal esses desafios diários, hein? No logo do time, no ícone do time. Tá, aqui. Peraí. Deixa eu ver onde vocês estão falando. Será que é em configuração? Não, é no ícone do time. Aí é vestiário, emblema. É aqui, chat, vocês estão falando? Ah, que legal! Olha lá, ó. Tem os ícones dos times que estão participando da Sul-Americana e da Libertadores. Só que como o meu time não participa de nenhum, eu não posso colocar. Meu time vai ser rebaixado, rapaziada. Então não adianta, a não ser que você seja torcedor do Corinthians, do Flamengo, aí você pode colocar o emblema do seu time aí, do seu coração. Mas eu não posso. Eu não posso. Olha aí, cara. Ó, tem do Fortaleza, toma. Bragantino, São Paulo. Será que eu boto do São Paulo aqui pra comemorar que o São Paulo foi o campeão? Né? Vou deixar aí, ó. Toma. Ó! Que é isso, cara. Aí, ó. Ó! Buscas com a camiseta do São Paulo aí. Por essa ninguém esperava, não é mesmo? Fala dele. Ai, ai. Pô, legal, hein? Curti. Vou deixar do São Paulo aqui pra comemorar que o São Paulo foi campeão, tá? Chat, bora abrir mais uns? O que vocês acham? Vamos mais uns pacotinhos? O que vocês acham? Hoje eu tô com sorte. E é por isso que eu vou mandar 10 desse, ó. De 10 em 10, a gente conquista o mundo, chat. De 10 em 10, o Muzão vai conquistar o mundo. De 10 em 10, a gente vai conquistar tudo. Fala da sorte agora, ó. Geral comentando boa sorte. Senhoras e senhores, eu vou tirar mais um icon agora. Quem confia, comenta boa sorte e vem com nós. Vem, bora, pô. Então vamos, hein? Está na hora, senhoras e senhores. Deixa o homem brilhar. Deixa o Muzão brilhar. Vem com nós. Está na hora da gente não tirar nada. Então eu tô pensando que a gente acabou esgotando nossa sorte, rapaziada. Vou mais 10. Mais 10 só, que eu tô pensando que eu acho que eu esgotei a minha sorte.
Eu acho. Talvez. Ou talvez não! Ou talvez não! Ou talvez não, cara! Calma! Ou talvez não! Ou talvez sim! Ou talvez sim, ou talvez sim. É que esse pacote aqui também não é dos muito dos bons, né? É um 60-94, pode ser que tire, pode ser que não tire. Tá. Como vocês são uma galera legal, a gente tá com 8.300 pessoas na live, chat. Eu vou fazer o seguinte, cara. Alô, galera do FC Mobile. Muito obrigado por apoiar o Muzão nessa live aqui, tá? Lembrando que o... Opa, me deu até vontade de arrotar agora aqui. Lembrando que o FC Mobile já tá disponível pra você baixar e você começar a jogar, tá, rapaziada? É só você vir aqui na descrição ou no comentário fixado dessa live, ou você aponta a câmera do seu celular pra esse QR Code aqui do meu lado, aqui, ó. Apareceu aqui, ó. Aqui do meu lado, QR Code, é só você apontar a câmera do seu celular pra esse QR Code aqui. Aqui embaixo também tem um link do Discord da comunidade oficial do FC Mobile. Daqui a pouquinho eu vou lá mandar um salve pra geral, mas, ó... Se a gente bater 7 mil likes nessa live, eu compro mais points, FC points, pra gente abrir mais esse pacote aqui, ó, galera, edição. Mais esse pacotinho aqui pra quem tiver aqui no chat agora, se a gente bater 7 mil likes, velho. Então bora, eu quero ver geral arrebentando like aí, a gente tá com 8 mil pessoas na live, faltam 500 likes, tá? Geral que tiver aí na live agora e der o like, comenta, dei o like e eu vou mandar um salve pra você. Enquanto isso, eu vou tirar a galera aqui do... Do banco de reserva, que todo mundo tá falando que é pra tirar pra aumentar meu overall. Aumentamos 2 de overall. Funcionou aí, ó. Fala deles. Olha que beleza. Então, ó, geral deixando o like agora e a gente vai abrir mais uns pacotinhos, chat. Beleza? Mais uns pacotinhos, velho. Dei o like, valeu o Cauã que deixou o likezão, é nóis. Valeu ao Conta que deixou o like. Valeu o Davizinho, ao José, ao Vitor, ao João, ao Thiago, ao Murilo, ao Felipe, ao Olavo, ao Souza, ao Hashira. Valeu, Hashira, valeu. Gustavo, é nóis, cara. Ó, vou comprar aqui, galera, edição. Tá? Vou comprar aqui, galera, que tá assistindo. Beleza? E vamos torcer pra... Mano, eu já... Falta só 100 likes. Falta 30 likes! 30 likes, vamos lá, caramba! 30 likezinho, bora! Deixei o like aí, é brabo demais. É brabo demais. Muito obrigado ao Samuel Vieira que deixou o like. Valeu, Bielzinho. Valeu, Elaine, Rockstar. Muito obrigado ao Juan. Falta 10 likes. 7 mil likes! Pô, rapaziada, muito obrigado mesmo. Live de hoje tá sendo histórica demais. Eu vou comprar aqui, então. Tá? Eu vou comprar aqui. E aí depois a gente vê o que a gente faz, tá? É agora, hein? Vocês estão sentindo que eu tô com sorte? Porque eu acho que eu tô com sorte, velho. Tá? Eu acho que eu tô com sorte, velho. Compramos. E vamos lá! Muito obrigado, geral, que deixou o likezão. Não vou conseguir mandar um like pra todo mundo, que é muita gente, mas Cauã, Gustavo, Christian, Arthur, Aletácio, Matheus Gamer, Daniel OP, ao Rafa, ao Francisco, a geral que tá aí na livezona, muito obrigado! Live de hoje tá sendo histórica. E a gente vai... Nesse pacote aqui. Deixa eu tirar essa música, peraí. Vamos lá, hein? Deixa eu colocar uma música de suspense. Cadê a música de suspense? Aqui, ó. Senhoras e senhores, para termos sorte, nós precisamos acreditar. E eu acredito que a gente vai tirar. Puta vida. Tá bom, vamos pro próximo. Às vezes no primeiro não dá certo, mas às vezes no segundo dá certo. Tá na hora. Ah, caramba! Será que a nossa sorte já foi, velho? Vai de dois em dois, mu. Eu vou confiar em você, irmão. Esse próximo eu vou fazer de dois em dois. Eu tô sentindo que a nossa sorte tá indo embora. Eu espero que não. Vamos! Japonês! Minha esquerda! Do Brighton!
Me toma! 85. Ah! Não, não vou falar que um 85 é tão ruim, tá? É um walkout, mas... Pô, tava esperando, né? Não sei, cara. Tá bom. Vamos arrumar o time. Lembrando que a gente já tirou o Puskas e a gente já tirou também o Cole 90, né? Tiramos dois jogadores 90 hoje, mano. Esse Motuma, eu não sei onde que eu poderia encaixar ele, não, rapaziada. Bom que tem bastante jogador aqui que eu posso simplesmente... Eu posso simplesmente depois botar pra trocar também, né? Qualquer coisa, se eu quiser, né? Se eu quiser, eu posso botar jogador pra trocar também, né? Joga Champions? Claro que eu vou jogar Champions, velho. Eu vou abrir mais um pacote e a gente vai jogar Champions, tá, rapaziada? Último pacote e a gente vai pra Champions, tá? A Champions tá muito legal, velho. Vamos ver, hein? O quê? Eu ganhei 800 mil moedas? Caramba! Pô, vou falar pra você, esse pack foi muito bom, cara. 800 mil moedas, velho. Como assim, velho? Cara, olha só. Olha o meu valor ali, rapaziada. Olha quanto eu tenho. Eu tô com 3 milhões, chat. Olha a grana que eu já tenho aqui. 3 milhões e 300 mil. Uau! Vamos pro modo... Mano, esse modo tá muito massa. Esse modo da Champions tá muito legal. Esse aqui é o modo offline, tá, rapaziada? A gente pode selecionar um time aqui. E eu vou deixar vocês comentarem agora, tá? Que time vocês querem ver eu jogando a Champions aqui, velho? Vou ter o meu Newcastle aqui, né? Olha que legal. Seria legal fazer com o Newcastle, né? Qual time vocês querem que eu faça aqui? Caramba, mano, o modo Champions tá muito massa. Vou mostrar pra vocês, velho. Com o Manchester City? O Real Madrid? Vamos pegar o City aqui que tem um Haaland. Vocês vão querer ver o Haaland e tudo mais, né? Olha que bacana, rapaziada. Vamos jogar então. Olha! Fala dele! Que, mano, esse modo Champions tá muito massa. Tá muito legal. Champions. Cara, tá muito massa. Tá, se a gente for campeão, a gente consegue ganhar ali alguns pontinhos, tá? Mas eu vou colocar aqui pra gente jogar, pra gente já dar uma olhada. Olha a ambient, mano, esse jogo tá lindo demais. Saca só. Tá carregando. Que noite estrelada, tudo de melhor pra você ligado na tela da EA Sports. Com palmas rolando daqui a pouco, chega. Isso mais tá incrível. Aqui da cabine, sentindo o clima do estádio. Gustavo Villani, ao meu lado, Caio Ribeiro. Hoje na sua tela, vale 3 pontos, fase de grupos da UEFA Champions League. É Manchester City contra RB Leipzig. Villani, os dois times vão entrar pra jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Mano, não tem margem pra mano, vocês têm noção que daqui um tempo na fase de grupos. Não terá então muita diferença entre console e mobile. Mano, olha esse jogo como ele tá. Tá incrível. Olha aí o Haaland, power shot do Haaland. Nossa, estourei a trave. Mano, tá muito lindo. Esse modo Champions aqui é onde que o jogo mais brilha, na minha opinião, tá? Tá muito legal. Eu vou gravar um vídeo pro canal tentando ganhar a Champions aqui no UFC Mobile, tá? Tá. Se fizer, pula a frente. Tirou. Colocadinho. Toma. Vamos lá! Kovacic! Pra sair 1-0 do placar! Cara, tá muito legal esse modo Champions, velho. Pô, não, sendo bem sincero, velho, quero que você deixa na câmera 5, mo. Ah, é, tem várias câmeras, né, no caso. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem a câmera 1, que é essa daqui. A câmera 2, que é bem pertinho. A câmera 3, que é essa daqui que eu acho legal. Tem a 4, que é bem de lateral, que é muito bacana também. E a câmera 5. Vamos deixar na 5, então, que vocês estão pedindo. Ó, o Haaland! Eita, moleque! Já passou do primeiro. Inverte a jogada pro Bernardo Silva. Boa
Bernardo Silva! Escanteio marcado, Manchester City. De verdade, eu quero que vocês comentem aqui embaixo agora. O que, que vocês acharam desse jogo, do gráfico do jogo? Não tá lindo? Fala pra mim, cara. Cara, esse jogo tá lindo demais, cara. Coloquei. Defesa tranquila. Ah. Lembrando, cara, é um bagulho mobile, é, mano. Eu fico perplexo como que isso tá rodando no meu celular, velho. Sabe, tipo, é muito doido, velho. Leu bem, se posicionou ó, e cortou a bola. Ó, Ruben Alves, power shot. Toma! Vamos! Vamos ver o replay, vamos ver o replay, vamos ver o replay. Ó, limpou o primeiro. Aumenta a vantagem no placar. Power shot na bola. Olha o lance de novo, Guga. Mano, a rede, o gráfico, tudo do jogo tá muito bonito, velho. Nossa. Ó, o replay também, os replays são novos, tá, rapaziada? Os replays são novos. O jogo tá bem completo, velho. Eu já falei, eu vou lançar essa polêmica aqui porque eu já tinha falado no começo da live, mas eu vou falar de novo. Eu acho as mudanças do UFC Mobile melhores que as mudanças do UFC console, tá ligado? Eu, particularmente, sei lá, curti demais. Eu não quero gerar uma polêmica tão grande, mas eu gosto demais de como a jogabilidade do UFC Mobile roda. Sabe, eu acho que tem... Eu acho que a jogabilidade do UFC Mobile é melhor que a do console. Pelo menos é o que eu mais gosto de jogar, porque ela, tipo, ela é mais... Ela é mais tranquila, não sei como especificar, sabe? Tipo, ela... Não sei, ela é mais gostosa. E no primeiro tempo, velho. Joga online, já vou jogar online com vocês já, tá, rapaziada? Deixa eu só terminar o modo... Jogar esse primeiro jogo aqui da Champions, só pra você mostrar pra vocês. Bola rolando aqui no estádio Olympique, vamos nessa! Segundo tempo! Tá. Vou roubar essa bola. A gente tem que colocar as fintas também, né? Ah, é. Esqueci disso, de arrumar as fintas. A gente tem que arrumar as fintas, tá? Falta pro RB Leipzig. Qual a dificuldade? Tá na dificuldade que tem aqui, que acho que é amador, né? Tem que ganhar nas outras dificuldades pra poder liberar as dificuldades mais fortes, no caso. Quase vacilei, hein? Toca lá embaixo. Kovacic. Beleza. Chegamos à marca de 15 minutos. Boa bola pro Grealish, cara. Agora adianta, Grealish. Adianta essa bola. Conduz a bola pro Olha que legal, essa adiantada é nova também, tá, rapaziada? Alivia, essa adiantadona que eu dei ali é nova, tá? Substituição, parado, sai Grealish into Foden. Foden. Daí, Foden. Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. Desvia antes da linha de fundo. Olha que legal que tá esse jogo, mano. Tá lá! 3-0, que baile nosso, hein? Será que cabe mais? Opa! Que baile nosso, velho. 3-0. Tá ficando feio, 3-0. Bora. Bom drible. Ó. Aí não. Chega bem pra roubar. Orban. Haidara. 80 minutinhos, hein? Aqui vai dar nós. Não tem jeito, ó. Esquerda, toma. Haaland. Limpou o primeiro. Pra cavar. Nossa. Os goleiros estão pegando tudo, velho. Os caras estão pegando tudo. Cima e levou a melhor. Foi bem demais. Placa levantada, olha só. Mais um escanteio, hein? Vai entrar jogadora nova em campo. Vou tentar arrastar agora, galera do céu. E aí, escanteio outra vez. Ah, só tocando? Preferiu a bola curtinha. Vacilei. Werner. Openda. Dá o bote. E tá confirmado. Mais perfeito. Pede o árbitro. Perfeito. Bora no Haaland. Corre, Haaland. É, vai acabar 3-0. Mas tá bom, né? Baita de uma goleada, velho. Haidara. O árbitro encerra o jogo. Vitória do Manchester City. Olha que bacana, cara. Pra largar bem na UEFA. Muito massa, né? Muito massa, velho. Muito legal.
A gente até ganhou um bagulhinho por ter completado aqui, joias, moedas. Cara, que massa. Agora é o seguinte, galera, edição. Tá edição, por que eu tô falando de galera edição? Galera da live. Ai, ai, vamos fazer o seguinte, galera. Deixa eu receber aqui o nosso negócio. Ganhei um pacotinho de boas-vindas. Joias, pontos. O que mais vocês querem que eu grave pra vocês? Grave de silêncio do chat. Por quê, mano? O que mais vocês querem que eu mostre pra vocês, rapaziada? O que mais tem de legal que eu posso mostrar pra vocês aqui? Mais alguma coisa que eu desbloqueei aqui? Beleza. 500 joias. Não tô no time, mais 500 joias. Mano, tô ganhando muita joia, irmão. 1000 joias. Caramba! Compre o Donnarumma, eu não liberei o mercado ainda não, preciso continuar upando o meu nível aqui pra ir desbloqueando as coisas, tá ligado? Abre um pack, tá. Galera, eu consigo abrir mais dois desse, tá? Bora! Ó, pra gente, pô, ficar do bagulho massa, pra ficar com o negócio massa, eu quero ver geral comentando aí agora sim, agora vai, Mu. Quero ver geral comentando agora vai. Rapaziada, vou abrir mais um, depois a gente abre mais um. Eu só preciso de mais jogadorzinho bom, cara. Mais um jogadorzinho bom, rapaziada. Só mais um, cara. Só mais um. Vamos lá! Pacote Ultra com 50% de desconto pra vir... Ah, caramba! 800 moedas, velho. Caramba, velho. O último pack que a gente tem, velho. É o último pack que a gente tem. Se não for agora, não tem mais o que fazer, rapaziada. Nosso último pack. Rapaziada, nosso último pack, velho. É agora. Nosso último pacote. Vamos lá. Dedinhos cruzados. Senhoras e senhores. 300 moedas! Não! Ah! Caramba, mas também, eu não posso pedir muito, velho. Eu não posso pedir muito, já tirei o Puskas. Então, vamos ficar de boa. Eu posso tentar trocar jogador, tá ligado? Tem muito jogador que eu posso ir trocando aqui. Pra tentar dar uma melhoradinha no nosso time, sei lá. Vou trocando aqui pra ver. Aí, ó. Lávia, volante... Ah, tem que ficar em espera agora. Será que eu não posso colocar ele aqui? Tirar a reserva. 84, velho. Ah, agora eu tenho que esperar pra poder, sei lá... Melhorar um pouco mais esse time depois, né? Abre o pack de joias, mo? Espera que eu tenho mais um aqui, eu tenho um pacote de boas-vindas. Pera aí que pode vir alguém legal. Portugal, atacante, o quê? Vamos, não acredito, cara, o Papai Cris. Cara. Pô, mano, é o Cristiano Ronaldo, mesmo que seja 80 e seja overall, é o Cris, pô. É o Cristiano Ronaldo, irmão! É o Cris! Tá maluco, velho. Tá bom demais. Pô, eu tô feliz. Ele vale 1 milhão, pô. Aí sim, cara. Podia tirar o Neymar também. Ah, eu tenho mais packs ainda. Ah, eu ainda tenho mais. Ah. Pô, eu dei sorte de tirar o Cristiano Ronaldo, velho. É o CR7, pô. Ó, o resto eu tô tirando nada.
Eu dei muita sorte tirar o Cristiano Ronaldo, irmão. Do resto, eu não tô tirando nada. Nada, nada. Caramba, no resto, eu tô tirando nada mesmo, velho. Aí, ó. Caramba. Tente brilhar. Novos desafios. Nossa, tem bastante coisa que eu tenho que fazer aqui, galera. Edição. Falando disso, meu Deus, eu tô muito burro, cara. Pacote de boas-vindas. 588 na ponta direita. O que seria esse aqui? O seu garinha? O que eu ganhei nesse pacote de boas-vindas aqui, será? Tipo, eu vou comprando até... Entendi. Vamos ver o que mais que a gente tem aqui, galera. Novos gols, desafios. Caramba, hein. Cara, tem tanta coisa que eu vou ter... Mano, uma live só não é o suficiente, velho. Uma live só não é o suficiente, rapaziada. Ô, vou perguntar aqui pra vocês, velho. Quem quer mais live de FC Mobile, comenta eu aqui no chat, velho. Quem quer mais live de FC Mobile, comenta eu aqui no chat. Por favor, comenta aí pra eu ver, velho. De verdade mesmo. Mano, tem tanta coisa nesse jogo, velho. A gente mal fez as coisas, tá ligado? Tem tanto desafio bacana pra gente tentar fazer. Desafio normal, desafio difícil, que a gente pode ganhar várias recompensas. 76, 89 de overall. Cara, tanta coisa massa, velho. Comenta eu aí quem quer. Seguinte, rapaziada, a livezona de hoje muito mega especial, tá? E eu tenho que mostrar pra vocês a galera do Discord, pô. Eu falei tanto do Discord e não mostrei o Discord. E eu não mostrei o Discord pra vocês, que deixa eu mostrar aqui rapidinho. Cadê? Cadê o mobile? Aqui, achei. Tá, deixa eu mostrar aqui pra vocês rapidinho e mandar um salve lá. Ó, não esqueça, rapaziada, de acessar o Discord do FC Mobile Brasil, tá, rapaziada? Tá aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês na tela. Ah, eu acho que deve estar em... Aqui, beleza. Perfeito, então tá aqui, rapaziada, ó. Aqui tá o Discord oficial do FC Mobile, tá? Então tem aqui a boas-vindas, atualizações. Pô, aqui é muito legal que você consegue ver tudo sobre o jogo, tá? As últimas atualizações, as últimas cartas. É, tem muita coisa legal. Você consegue trocar ideia, conversar com a galera sobre... É... Olha, ó, tá vendo? Live do Musão foi até notificado que tava on aqui, ó. Live do Musão on. É, eventos, resenha. Então você pode trocar, perguntar, ah, qual jogador eu devo comprar? Como que tá o teu time? Tá ligado? Então, assim, ó, a galera já tá mandando, ó, 87 de overall. Olha o time do cara. Com Gerrard, Skriniar, caramba, time muito legal. Muito legal, olha só, mano. Vidic, 88 aqui na zaga. Caramba, o time tá muito brabo, velho. Olha aí, ó. Ó o time da galera. Que isso, 90 de overall, irmão. Que isso, velho. Então, rapaziada, o link do Discord tá aqui na descrição também. Tá no comentário fixado e também tá ali, ó. Só apontar a câmera do celular pra aquele QR Code lá embaixo, ó, Discord, pra você vir aqui fazer parte desse Discord. Mano, os caras tão como? Já tiraram Mbappé. Que legal, hein, cara? Que legal, velho. Muito massa. Então, rapaziada, é isso aí. Eu vou encerrando a live por aqui, tá? A live de hoje foi espetacular. De verdade mesmo, muito obrigado a geral que participou, geral que tava aqui com a gente. Muito obrigado, galera, do FC Mobile, por ter confiado no Musão e mais uma vez... em poder trazer esse conteúdo. Galera, a galera do FC Mobile é muito bacana. Conheci lá a sede deles em Sydney. Fui lá, pude jogar o jogo antes. Então, se hoje eu tô trazendo esse conteúdo legal pra vocês, é graças a eles. Então, um beijo, muito obrigado, geral do FC Mobile. Valeu mesmo, tá? Então, galera, muito obrigado. É, quem quer mais live, deixa o seu like aí e pede, Mu, quero mais, que eu com certeza vou fazer muita live de FC Mobile. O jogo tá muito legal. Tem muita coisa pra fazer. Vocês viram que a gente não fez nem metade do que dava pra gente fazer, né? Nem metade. Mas é isso, galera. Muito obrigado. Um beijo do Musão. Fiquem ligados. Vídeo novo no canal amanhã, tá? Um vídeo muito legal do... Começando a carreira do modo carreira jogador no FC 24 lá do console. Muito bacana também. Beleza? Valeu, rapaziada. Fiquem com Deus. Até a próxima live.
E ó, já corre baixar, já corre jogar, tá? O jogo tá muito legal. E a gente se vê numa próxima. Valeu, tamo junto. We'll be right back.